Vocês podem ver que o calor, né, ele continua em grande parte do país, tá? Mesmo após a passagem dessa frente fria, tá? Aqui no Sudeste. E vocês podem ver o seguinte, tá? Que o Instituto Nacional de Meteorologia, inclusive, emitiu vários alertas, né? Por causa dessa baixa umidade relativa do ar, está abaixo de 12% em praticamente quase todo o país, bem baixo, né? Calor bem alto aqui no Rio de Janeiro, tá? Bem alto. São Paulo também, né? E a frente fria vai trazer esse alívio, né? Mas quando vem esse alívio, né? Vem esse refresquinho, professor. Então, quando a gente analisa, a gente vê que essa chuva ela vai chegar em partes de São Paulo. Essa frente fria ela avança, ela começa a avançar pelo Brasil na noite de quarta-feira, hoje, a gente data, né? E nesse avanço, nós notamos o seguinte: municípios do Rio Grande do Sul, mais próximo da divisa com o Uruguai, já começam a receber a chuva. Eu falei a respeito disso também. Ao longo da quinta-feira e da sexta, o sistema vai avançar pelo restante do estado gaúcho e vai começar a causar também chuvas em Santa Catarina e no Paraná. Essa imagem é a previsão de nebulosidade e chuva no domingo. Mostra essa frente avançando e formando nuvens em parte do sudeste. São Paulo, partes de São Paulo, partes do Rio de Janeiro podem ser afetadas. Ah, professor, vai ser chuva violenta? No Rio, não. São Paulo ainda pode ter alguma coisinha. Por quê? Entre a noite de sábado e domingo, essas nuvens se formam, praticamente todo o estado de São Paulo, boa parte do Rio, Alto Paranaíba e Minas Gerais, mas a chuva vai se concentrar em São Paulo. As regiões com maiores acumulados de chuva durante o final de semana vão ser Presidente Prudente, Assis, Itapetininga, litoral sul, onde pode passar de 50 milímetros. Todo o litoral paulista, região metropolitana de São Paulo, mas serão de fraca intensidade, tá certo? Acumulados bem baixos. No Rio de Janeiro, chuva fraca também, sul fluminense, região metropolitana, capital, volumes bem baixinhos, pouco significativos. Mas quanto, professor? Olha, não vai chegar nem a 10 milímetros, tá? O que me preocupa é o outro sistema, tá? Aí já é prognóstico, é lá quase para o fim do mês, tá certo? Vamos dar uma olhada aqui, continuando. Porque após a passagem do sistema frontal, ainda estou falando desse agora, tá? Esse de agora. Uma massa de ar polar vai avançar, vai trazer uma queda nas temperaturas, tá? Em São Paulo, Rio, Vale do Paraíba, oeste de São Paulo, temperaturas extremas vão cair levemente, tá? Porém, em grande parte do sudeste, inclusive São Paulo, o calor continua, né? O calor vai continuar, em grande parte do país. Vocês podem ver aí que a chuva atingindo as regiões que eu falei de São Paulo, essa onda de calor ela persiste em grande parte do país. Vocês podem ver que quem vai ser agraciado com esse refresco vai ser mais aqui, ó, áreas ao sul do país. Aqui também pegando o litoral de São Paulo, um pouco do Rio de Janeiro. Né? O mouse não está colaborando. Mas enfim, grande parte do país aqui, né? Ainda principalmente a região central, com muito calor. Né? Com muito calor. Baixa umidade relativa do ar também é destaque. Né? Mas qual é a atualização aqui a ser feita? Né? A atualização a ser feita aqui é esse prognóstico aqui, ó. Quando a gente joga e analisa o modelo SM, perdão, o GFS, ele coloca um sistema transiente muito agressivo chegando aqui ao país lá pelo dia 23,
e tendo grande atuação lá pelo dia 25. Quando a gente olha a oscilação antártica, realmente, podia ter colocado aqui, bom, mas ela vai para o negativo lá por esses dias e vai causar grande contraste térmico, né, e muita chuva aqui, ó, pegando o litoral do sul do país aqui, ó, né, litoral de São Paulo, vai até um pouquinho Rio de Janeiro, pega também aqui um pouco do Espírito Santo, um pouco de Minas Gerais, vai também dar uma melhorada Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, tá? Esse sistema, sim, se se confirmar, vai causar, inclusive, tragédias no litoral do sul do país, litoral de São Paulo e litoral aqui em região serrana do Rio de Janeiro. Pode causar tragédias na região de BH, região aqui do sul de Minas, também com 50 milímetros ou mais de precipitação acumulada, tá? Mas isso aqui é mais para frente, eu vou atualizando vocês. Hoje ainda 11 de setembro, então isso aqui pode mudar para mais ou para menos, tá? Tomara que seja para menos, tá? Apesar que as regiões necessitam de chuva, né? Então é aquilo, tá? Se vier em forma de chuva volumosa, né? E se atingir aqui os reservatórios que necessitam de chuva, tudo bem, mas realmente isso aqui vem com rajadas de vento e etc. Com essa frente fria agora, né, que vai estar mais ao litoral, essa anterior que eu acabei de comentar, né, a gente já vai ter isso. Mas essa daí vai ser pedreira, tá? Gente, é isso. Segue aqui atualizando aqui o canal, né? Sigo sempre atualizando. Para você ficar atualizado, você tem que se inscrever, ativar as notificações, compartilhar bastante esse vídeo, deixa aquele like bacana. Quem puder realizar a colaboração ao canal, o link já está na descrição aqui, a chave, o Pix, e também passando aqui no GC, ok? Inscreva-se também no outro melhor canal aqui, que é o Ciência e Meio Ambiente. Tem Ciência e Meio Ambiente. Tem muita curiosidade, muita informação bacana lá para vocês todos aí, ok? Muito obrigado, um forte abraço, tamo junto.